Tira desse Toad, pelo amor de Deus! Tira do Toad, pelo amor de Deus! Meu Deus! Meu Deus! Eu vou muito! Tá, agora eu joguei! Agora eu joguei, velho! Nossa senhora, velho! Ah, pelo amor, é isso? É isso? A gente tá com super, Kiko. A gente tá. Olha essa, nossa senhora, o cara mandou uma bike, velho! Sacanagem. Não, mas o drible que eu usei o cogumelo ali, porra, foi muito top, mano. Tava impossível pegar. Com essa velocidade, com o cogumelo, não vale, tá ligado? Não vale demais.